Salve, salve galerinha do canal Viajando Sem Fronteiras. Olha nós aqui de novo, o Barba. A Fran tá lá embaixo, curtindo uma vibezinha lá na piscininha natural lá. Estamos hoje aqui na Cachoeira do Aloísio, localizada em Viana, Espírito Santo. Cara, lugar top. Para aqueles que gostam da natureza, é só vir e se divertir. Beleza? É isso aí, galera. Uma ótima opção para aqueles que gostam da natureza, gostam dos mosquitinhos, alguns insetinhos e por aí vai. Lá embaixo tem alguns lugares de camping, pode colocar barraca, rede, churrasqueira,